bruxa, é a sua mãe, sua patricinha de merda. Vive às custas de um bolsa alimentícia do SBT e um salário que sabe lá Deus com que gastando o dinheiro, e vem me chamar de bruxa, cresce vai dar a chana. Bom, estou aqui para entrevistar esses santos diabinhos. Vamos lá, Mario, nos diga, você acha que o Rodrigo é hétero? É melhor não ter tanta certeza. Homem que gosta de mulheres, buceta. É melhor não ter tanta certeza. Então, o Rodrigo gosta de pênis. É melhor não ter tanta certeza. E a gente da SBT oficial, com menos amizade, Maísa? A gente só não fica amigo de quem não merece. E quando a Bela e o Daniel brigarão, ó, que você acha disso, Gabriel? Foi uma atitude muito antirromântica. Ei, Paulo. O que é que foi? Deixa, esquece. E Firmino, com meu pessoal da SBT oficial, quando tem barraco. Bisbilhoteiros. Quando alguém da SBT oficial quer medir o pau, ó, que eles usam? As réguas. Ó, que você acha da Anguio e Maísa? Uma cobra. E Maria Joaquina, ó, que você acha do Gabriel? Gordo tonto. Cirilo, o povo da como é legal? Bastante. Tem muita gente falsa? Bastante. O Gaete adora Recon, né? Bastante. Sério? Claro que não. Nesse caso... E já esta vinda, as novas ou novos bonecas e bonecos da Paula e do Ronaldo de Carrossel, é isso mesmo, Carrossel. A da Paula, olha que linda, que bela plumagem, belo plástico, e nem quebra fácil, que nem aqueles que você pedia pros seus pais comprar por R$2,90. Lembra, de super-herói RSRSRS, o do Ronaldo é bem melhor. Pra quem aí gosta de fazer fetiche, só não funciona como boneca inflável e aí, compre já por apenas R$5. Oferta. Sabia que a SBT oficial tem 6 anos, diretora Olivia? Saber. E quando uma pessoa da como gravou uma TikTok mostrando certas coisas, o que nos deveríamos ter feito? É mesmo, ia fazer o maior sucesso no YouTube. Chega, vamos terminar com o Gaete congelado em Carrossel. Uma cobra de presente pra outra cobra.